a casa noturna se mantém à noite em clima de festa. Longe se ouvem vários instrumentos de cordas e metais, boémios bebendo, cantando e dançando ao som da orquestra. Um som estridente que lhe deu o nome de som de cristal. E a casa noturna, boate falada, lugar de má fama, com as portas abertas durante a noite entre quem quiser. Porém nessa noite, sem que eu esperasse, entrou uma dama. Fiquei abismado porque se tratava minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha, esperando por mim. Nessa noite resolveu dar fim à sua longa e maldita espera. Ela não quis mais para a vida de mulher honrada. Na verdade não adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas, fazem ponto naquele lugar. A minha vida, muito mais errante, agora continua. Transformei esposa em mulher da rua, na mais nova dama do som de cristal. E a casa noturna, boate balada, lugar de má fama, com as portas abertas durante a noite entre quem quiser. Porém nessa noite, sem que eu esperasse, entrou uma dama. Fiquei abismado porque se tratava minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha, esperando por mim. Essa noite resolveu dar fim à sua longa e maldita espera. Ela não quis mais para a vida de mulher honrada. Na verdade não adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas, fazem ponto naquele lugar. A minha vida, muito mais errante, agora continua. Transformei a esposa em mulher da rua, na mais nova dama do som de cristal. Obrigado. Isso.